Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus, capítulo 21, versículo 43. A pedra angular. Jesus disse: a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Essa é uma realidade maravilhosa, que diz respeito a cada um de nós hoje. A pedra angular era o item mais importante de qualquer construção daquela época. Tinha que ser firme e forte para juntar e sustentar paredes diferentes. Jesus é a pedra angular da humanidade, por unir o divino ao humano, o Novo e o Antigo Testamento, a vida à morte. Mas a boa notícia é que somos chamados a ser parte disso. Cristão é aquele que é imitador de Cristo, e que tem o seu Espírito. Jesus disse: aquele que crê em mim fará também as obras que eu faço, e fará ainda maiores do que estas. Ele também falou que somos chamados a ser sal da terra e luz do mundo. Portanto, ser uma pedra angular é a vocação de cada um de nós, nesse mundo carente de valores e de paz. O seu chamado é de ser uma pedra fundamental no seu trabalho, na sua família, na sua comunidade e onde quer que você esteja. Não desanime. O Espírito do Senhor está em você. Deixe-se conduzir pelo Espírito Santo e alimente os famintos, visite os enfermos e os encarcerados, vista os nus, e dê de beber aos que têm sede. Você é a esperança de muitos. Lembre-se de Isaías: nada temas, porque estou contigo. Não lances olhares desesperados, pois eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e venho em teu socorro. Eu te amparo. Portanto, anime-se. O Evangelho de hoje convida você a ser uma pedra viva, angular, assim como Cristo é na sua, para edificar a vida das pessoas e o reino de Deus. Que Deus te abençoe e te guarde, que Ele volte para vós a sua face e te dê a paz.